Se você é um fã da série Friends, deve se lembrar que o gato Sphinx foi comprado por uma das protagonistas, Rachel Green, mas os amigos de Rachel ficam assustados com a aparência do bichano e dizem que ele não é um gato. Rachel decide doar o gato depois que ele a arranha, mas é possível perceber como a raça se mantém tranquila durante todas as filmagens. Se bem cuidados, os Sphinx podem ter uma vida duradoura de até 14 anos. A variedade de cores tem a ver com a pigmentação da pele, e não exatamente dos pelos, podendo ser preto, azul, vermelho, creme, dourado, prata, branco camafeu, escaminha e marrom, podendo também ter manchas ou não pelo corpo.